that sugar sweet. Don't let nobody touch it unless that somebody's me. I gotta be a man, there ain't no other way. Cause girl, you're hotter than a Southern California day. I don't wanna play no games, you don't gotta be afraid. Don't give me all that shy shit, no makeup on, that's my sugar.
esse camarada aqui, é ele mesmo? Olhe para ela, é a mulher dos seus sonhos. Agora eu queria que vocês olhassem ali ó, ao redor, dá uma olhadinha para trás. Olha o pessoal que chegou, pode olhar com jeito mesmo, reconhece as faces. Gente que veio celebrar com vocês esse dia especial, amigos, parentes, gente do coração. Obrigado, pessoal. Em nome deles, agradeço cada um de vocês, a presença de cada um de vocês. A família foi carinhosamente planejada pelo Criador, né? Nasceu a mente de Deus, nasceu na nossa mente. Deus carinhosamente montou esse plano e tantos aqui têm usufruído disso, né? Cada um de nós é fruto de uma família. E agora vocês estão diante de amigos, principalmente diante do Pai, para começar uma nova família. A gente tem conversado durante algum tempo, ouvido o coração um do outro, sabido do amor sincero de um pelo outro, a vontade de acertar, compromisso com o bem, com o amor. Isso é muito legal. Mas além disso, vocês vêm fazer isso numa cerimônia religiosa. E não precisava ser, né? Mas vocês decidiram isso. Eu acho que tem um significado muito bonito, que eu sei que vai no coração de vocês, que eu quero aqui compartilhar com todos. Eles reconhecem a glória de Deus e por isso celebram o Senhor. Eles também vêm humildemente dizer que precisam de Deus para caminhar no dia a dia. Então tem esses dois significados que são agregados ao fato deles religiosamente se unirem diante de vocês aqui. Não é só pela questão estética, absolutamente. Tem muita intencionalidade e muito coração nisso aqui. Tem a ver com o cérebro ser esses dois. Legal, legal. Eu estava lendo seleções no tempo desses. E eu gosto das pesquisas que eles fazem, são pesquisas sérias. E eles pesquisaram vários países do mundo e incluindo diferentes. Ai, agora foi. Só tirar o pé de cima do fio e desencorre. Eles foram para a diferença não somente de países, mas entraram em continentes diferentes. Fizeram essa pesquisa aqui muito ampla. E a pesquisa era sobre casamento. Uma pessoa que não é religioso. Mas eu achei muito interessante que eles descobriram que casamentos felizes e duradouros apresentam quatro características comuns. Claro que existiam muitas características, mas quando juntaram a todos os dados, sobraram quatro comuns aos casamentos duradouros. Duas coisas que vocês querem para o casamento de vocês, aliás, duas coisas que todos nós queremos para os nossos casamentos, não é verdade? Sejam duradouros e que sejam felizes. Uma das quatro características é o amor. Todo mundo esperava isso aqui, né? Todo mundo gosta de ser amado, mesmo que muitas vezes não seja fácil amar, é uma delícia ser amado. Mas amor é uma dessas características. A segunda já a gente não pensa tanto nela. Pureza. Interessante, né? A terceira, intimidade. E a quarta, paz. Interessante que casamentos onde se encontra amor, pureza, intimidade e paz, eles são duradouros e felizes. Só que a nossa inconsistência humana, na verdade, não é muito bem amando, não é muito boa na pureza, a gente tem muitos motivos para saber disso. A intimidade, a gente não encontra nem intimidade com a gente mesmo de vez em quando, né? Nós nos surpreendemos com os nossos atos e a paz também nos foge aqui e ali. Todos os dias a gente tem que brigar com isso. Calma, calma, né? A gente tem que falar calma para o nosso próprio coração. Então não é muito comum da gente amor, pureza, intimidade e paz. Então quando vocês vêm buscar Deus, em Deus existem essas coisas. Amor,
pureza, intimidade, paz, tudo isso existe em Deus. E interessante que Deus mesmo fala que Ele é amor. Deus é amor. Então, quando a gente fala em amor, é legal pensar no Criador. Eu não entendia nada de Deus, mas eu sabia que quem criou tudo isso amava. Eu sabia disso, mesmo sem ter aberto uma página de Bíblia na minha vida, sem nunca ninguém ter me falado de Jesus, eu sabia que o Criador amava. Eu sabia disso, no meu íntimo, no meu coração. E eu gostava de acreditar nisso. E hoje, quanto mais eu ando, mais eu caminho, indo para 54 anos de idade, 35 anos apaixonado pela mesma mulher, filhas casadas, os netos chegando e vem as pencas, né? Neto não vem de um, vem de um monte. E eu cada vez mais encontro isso, né? Deus é amor. E interessante que na família nós amamos porque Ele nos amou primeiro. Isso é um verso da Bíblia. Nós amamos porque Ele nos amou primeiro. E quando Jesus fala da importância do amor, ele resume isso dizendo que todas as leis, todos os profetas, tudo que se falou sobre a beleza de Deus no passado e que se pode falar no futuro, se resume em amar Deus sobre todas as coisas e o próximo como a si mesmo. Ele diz exatamente assim em Mateus 22, 37 a 40. Nesses dois mandamentos, amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como você mesmo, depende toda a lei e os profetas. Toda a lei e os profetas, tudo que se falou da beleza, tudo que se falou de Deus, com poesia, prosa, tudo isso depende do amor. Agora, é interessante que, mesmo que as pessoas digam que nunca se... ninguém fez uma definição de amor que se possa trazer num prato, na verdade, isso existe na Bíblia. A Bíblia falou que, de algo, leis e profetas, tudo que existia na lei nos profetas era cumprido. Ou seja, o amor cumpre isso. E tudo da lei dos profetas é cumprido em uma frase: tudo quanto quereis que os homens os façam, fazei vós também a eles. Olha que coisa simples, pessoal. Em Mateus 7, 12 está escrito: tudo quanto, pois, vocês querem que os homens os façam, assim fazei vós também a eles. Porque esta é a lei e os profetas. Então, quando a gente fala que o amor é a lei e os profetas, isso é o amor. O que é o amor? O que você quer que o outro te faça, faz primeiro a ele. Toma essa iniciativa. Cuida de ser cuidado. Faz o bem antes de receber o bem. Planeja toda espécie de cuidado, mesmo que você não tenha recebido nenhum ainda. Então faça o que vocês querem que façam por vocês. Isso, todo casamento que tem esse ingrediente vai legal, pessoal. Pode acreditar. Quando você pensa assim, puxa vida, não vejo hora de fazer o bem, sem pensar se vai receber ou não. E o outro também, imagina só, que coisa jóia. Um pensando no bem do outro, outro pensando no bem do um, e os dois correndo para fazer primeiro. É ao contrário da síndrome de Djavan. Síndrome de Djavan é aquele cara que cantou: vem me fazer feliz porque te amo. Vem me fazer feliz porque te amo. Eu te amo tanto que você vai me fazer feliz. Eu não vejo amor nisso. Eu vejo egoísmo. Né? Vem me fazer feliz porque te amo. Deveria ser cantado: vou te fazer feliz porque te amo. A minha mulher vai me bater depois. Amor, não arrisca esses negócios. Mas quando a gente pensa em cuidar primeiro, isso resume o amor. Então, amor é isso. É você falar assim: quero nem saber se ela vai cuidar de mim, eu vou cuidar dela. Não quero nem saber se vai me respeitar, eu vou respeitar. Não quero nem saber o que ela está planejando, eu vou pensar em toda forma de bem para minha alma. Esse negócio vai ocupar o meu pensamento. Minhas mãos não estão ocupadas com isso. Esse negócio funciona. Pelo menos eu tenho seleções disso. A gente sabe que funciona. A segunda coisa é a pureza. E também nós não somos muito craques na pureza, né? Pode ver que tem um monte de coisa que a gente faz na ausência de pessoas que não faríamos na presença. Eu me incluo nisso. É horrível falar isso. Mas todos nós nos enquadramos nisso. E o nome disso é falta de pureza. Não tem dois nomes para isso. Triste, constrangedor, mas é verdade. Agora é interessante que Deus é Deus que purifica isso. São todas as iniciativas dele são assim, de trazer pureza. E
ele fala que todos pecaram, todos, não tem aqui alguma pessoa que não pecou, que não fez o mal, que não planejou o mal, mesmo querendo fazer o bem, não tenha feito o mal, não existe. Essa pessoa não está aqui hoje. Todos pecaram. E tem uma baita, uma carência, uma enorme carência da graça de Deus. E ele continua: mas se nós confessarmos os nossos pecados, de fato nos arrependemos, Deus é fiel e é justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de todo tipo de impureza, de injustiça. Então Deus é alguém que traz isso no nosso relacionamento. A gente não vai encontrar na gente mesmo, a gente encontra nele. Empresta e dá, bebe e aí você pode doar. Você usufrui, transmite, transborda. Então pureza, mesmo que você não encontre em você, está ali pertinho. Vai para o Criador de todas as coisas e diz: Deus, eu falei com o Rafael, eu falei com o Ariel, eu quero que o Senhor me purifique, por favor, eu quero ser um cara melhor, eu quero ser uma esposa melhor. Esse negócio vai acontecer. Segunda coisa é pureza. A terceira coisa que Seleções diz que é importante, e aí a gente conta com Deus purificador, que não precisa disso, é a intimidade. Pessoal, eu acho que nós sofremos uma crise de intimidade. Intimidade conosco mesmo. Eu acho que nós nos perdemos em nós mesmos em algum momento. E se a gente não encontrar isso, como é que a gente vai encontrar os outros? Se a gente não tem intimidade com o nosso coração, como nós vamos ter intimidade com o coração do próximo? E Deus é o Deus que se aproxima, que toma iniciativa, ele vai atrás, ele busca essa intimidade. Eu pensei, quando eu comecei a entender Deus, eu pensei assim: nossa, mas que decisão que Deus está fazendo de querer se relacionar com um cara que nem eu. Alguém tão puro, querer se relacionar com alguém como eu, tão vazio. Ao mesmo tempo que eu achava que era uma péssima decisão de Deus, eu pensei assim: poxa vida, ele toma essa iniciativa, né? Eu acho que eu que tinha que tomar, mas ele toma. E eu me senti amado por Deus, me senti cuidado por Ele, mesmo sem dar nada para Ele. E eu falei: Deus quer relacionamento, quer intimidade. Se tem alguém que entende de intimidade, é Deus. Ele diz assim: venham após mim, todos os que estão cansados e sobrecarregados, se um dia vocês voltarem. Todas aquelas muitas horas de conversa nossa não são para os bons dias. Os bons dias a gente sabe levar, a gente nasce sabendo levar. Cada um de nós nos nossos casamentos. Mas nos maus dias, quando nós estamos cansados e nos sentindo sobrecarregados, você vai olhar para um lado, um amigo vai te dar um mau conselho. Vai olhar para o outro, vai te dar um péssimo conselho. Aí ele te bateu assim, vai lá, bate a sapo nele. Rapaz, quanto que a gente ouve disso, né? E aí o mal fica pior. Aquilo que começou muito se transforma numa estrada sem fim. Uma hora você está cansado, sobrecarregado, intensa. Puxa vida, a pessoa que eu separei para amar agora faz doer. Quem não passou por isso no casamento, né? Tem alguém ali do lado próximo que fala assim: vinde após mim, todos que estão cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre mim, sobre vós o meu jugo, porque eu sou manso e humilde, e vocês vão encontrar descanso para as vossas almas. Então, se é intimidade que vocês precisam e vocês vão se sentir cansados no processo, vai atrás, porque naturalmente nós somos defensivos, levamos para o pessoal, somos pouco honestos, atacamos para nos defender, desculpamos a nós mesmos, mas na mesma situação a gente acha que o outro tinha que ter acertado. Nós não vamos bem nesse negócio de construir intimidade, mas Deus sabe fazer. Então vão lá, bebe da fonte, encontrem Deus essa intimidade, doem um pro outro. Um dia vocês não vão duvidar do amor de vocês. Se vocês cultivarem essas coisas que Seleções, na verdade a Bíblia, diz ser tão boas, um dia vocês não vão duvidar mais do amor do outro. Um dia a Bel vai falar assim: ah, o Rafa pisou na bola, mas é porque ele pisa na bola de vez em quando. Tenho certeza que ele não queria me fazer mal. Você para de duvidar do amor dele, aí é uma delícia. O relacionamento fica maravilhoso, principalmente com as meninas casam, né? Fica mais legal ainda. Lua de mel forever. Pessoal, todo mundo fica chateado. Puxa vida, tua filha casou e você fala assim nessa alegria toda. Não, eu vou falar a verdade. Demorou 3 minutos para eu gostar e 4 para eu me acostumar. Mas eu era apaixonado pela minha esposa.
eu sou apaixonado por ela porque eu não duvidava do amor dela há muitos anos já. Quando ela fazia alguma coisa de mal para mim, todo mundo acha que só eu que faço para ela, mas de 5 em 5 anos ela faz alguma coisa de mal para mim. Acho que ela planeja. Meu, ela não quis fazer isso, ela fez porque ela, sei lá, não é perfeita. Como tampouco eu sou. E um dia você não vai mais virar do amor dele, você não vai mais virar do amor dele, vai ficar delícia esse negócio. Mas até lá, sabe, dia a dia, vigia, presta atenção, busca a conexão com o coração de Deus, intimidade com ele. Quando a gente tem intimidade com ele, a gente tem intimidade conosco, com a gente mesmo, e aí com o outro fica muito mais fácil. E a última coisa, quero terminar com isso, é a paz. Quem não precisa de paz, né, pessoal? Fala a verdade. Ainda mais nesse mundo de hoje, não tem nada melhor do que você pisar em casa e saber que aquele ambiente está paz. Né? O maior trânsito lá é aquele cara que acha que ele tem que chegar mais cedo na casa do que todo mundo, né? E fica cortando, quase leva a frente do teu carro. Eu sei que em São Paulo vocês não tem problema com motoqueiro, essas coisas, mas sempre tem um cara meio apressadinho, né? Querendo passar por cima de você. Você chega em casa meio nervoso, aí fecha a porta e fala: agora eu posso tranquilizar, posso ter paz. Aqui eu não vou ser julgado. Aqui eu posso ser muito mais eu. Eu posso até falhar. E eu vou ser amado da mesma maneira. Tomara que não falhe. Mas se eu falhar, eu vou receber amor de volta. É um ambiente onde a gente deve encontrar paz. Só que se a gente chegar lá trazendo um monte de coisa, e o outro estiver também com esse monte de coisa, não vai ter paz. Pode ser uma casa, não vai ser um lar. Essa paz, na verdade, tem que estar meio desfrutada de dentro para fora. E aí ela vaza e cuida das pessoas que estão ao redor. E, claro, o amado e a amada nossa alma vão ser os primeiros beneficiados por ela. E eu lembro muito bem que Jesus, quando olhou para aqueles discípulos nos últimos dias, ele falou assim: deixa-vos a minha paz. A minha paz vos dou. Eu não a dou como o mundo anda. É de um jeito muito diferente, muito mais profundo. Deus é o Deus de paz. A gente pode ter paz conosco mesmo, paz com nosso amado, nossa amada, paz com Deus. E uma dica que eu vou deixar, e é uma dica para todos, e eu relembro para mim também, é quando a Bíblia fala em Filipenses 4, 6 a 7: não andeis ansiosos de coisa alguma, em tudo, absolutamente tudo, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições, pela oração e pela súplica, com ações de graças. Desculpa, deixa eu deixar aqui. E a paz de Deus, vou repetir o verso, tá? Eu me perdi aqui. Então, Filipenses 4, 6 e 7. Agora estamos juntos aqui na minha folhinha. Não andeis ansiosos de coisa alguma. Em tudo, porém, sejam conhecidos diante de Deus as vossas petições, pela oração, pela súplica, com ações de graças. E a consequência disso, digo eu, e continua o versículo, é que a paz de Deus, que ultrapassa todo entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo Jesus. Então, para a gente, pessoal, que já construímos nossa família, para vocês que estão construindo, a última dica de seleções é paz. A gente sabe onde está a paz. Nós sabemos disso. Nós não precisamos viver atribulados. Coloque diante de Deus as petições, as súplicas, descansa nele, e a paz de Deus, que ultrapassa todo entendimento, guardará esse coração, guardará esse coração. Aliás, você está linda. Você continua o mesmo. Tá legal. Glau, Rafael. O que eu queria começar a dizer para vocês nesse último minutinho é para vocês irem à fonte. Não fica pensando o que eu posso tirar de dentro. Vai em Deus, pega lá. Usufrui, come, bebe, se farta. E com certeza vocês vão ter o suficiente para transbordar um para o outro. Para ser uma alegria para esses que te amam tanto a ponto de vir aqui
e quem sabe esperança para quem está ao redor de que é possível, de que dá para fazer. Deus abençoe o coração de vocês. Considerações. Número 1. Rafael, ame a sua esposa. Não somente porque se você não fizer, eu e Paulinho vamos te pegar, mas porque essa é a vontade de Deus em Cristo Jesus. O apóstolo Paulo, na sua carta aos Efésios, ele nos diz como deve ser esse amor. Qual é o padrão de amor que você deve devotar à sua esposa? E ele diz que é um amor como o que Cristo tem por sua igreja. E o amor de Cristo por sua igreja é o amor que se dá, é o amor que se entrega. Isso significa que se você precisar morrer para protegê-la, você deve fazê-lo. Gláucia, seja submissa ao seu marido. Isso não significa que você é inferior. Deus criou homem e mulher segundo a sua imagem e semelhança. Nós somos dotados de dignidade dada por Deus. Submissão significa estar debaixo na mesma missão. Respeito.
aceite o seu marido. Esse é o padrão de Cristo para você. Vocês estão firmando hoje uma aliança. Não só uma aliança um com o outro, mas uma aliança com Deus. E uma aliança com Deus não pode ser quebrada. Uma aliança com Deus deve ser honrada. Ainda que a morte seja uma implicação para a honra dessa aliança. Honrem a aliança que vocês estão fazendo com Deus hoje. A aliança do matrimônio, ela tem um propósito proclamativo. O casamento, ele é um sermão. Um sermão ao mundo. É um sermão vivenciado, dramatizado. Vocês estarão no palco da vida, anunciando uma verdade. A verdade do relacionamento de Cristo com a sua igreja. O casamento de vocês deve ser assim. Um sermão ao mundo. Um sermão que aponte para o Senhor Jesus. Um sermão que aponte para a cruz. Um sermão cristocêntrico. Que a aliança de vocês seja esse sermão. Até que um de vocês se encontre com Cristo. Amém? Nós vamos passar para os votos. Vou dar a oportunidade para o Rafael começar. Eu, Rafael Solete. Recebo a ti, Glaucio Vieira Ramos. Por minha esposa. Por minha esposa. E prometo ser-te fiel. E prometo ser-te fiel. Amar-te e respeitar-te. Amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Na saúde e na doença. Todos os dias de minha vida. Até que um de nós se encontre com Cristo. Eu, Glaucio Vieira Ramos. Receba a ti, Rafael Solete. Como meu esposo. E prometo ser-te fiel. Amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Todos os dias de minha vida. Até que um de nós. Eu vou pedir para o casal ajoelhar. Nós vamos orar. Feche os seus olhos. Senhor nosso Deus, Deus soberano, santo, todo poderoso, nós te louvamos neste momento por participarmos da concretização desse sonho do Rafael e da Glaucia. Nós te rogamos, Senhor, que essa aliança, que essa união, que este pacto nunca seja quebrado. Mas que, pelo contrário, que seja um sermão ao mundo do amor do Senhor Jesus Cristo por nós. E pela autoridade da tua palavra, nós oramos e agradecemos em nome de Jesus. Amém.
exaltado. Quero agradecer a todos os parentes, amigos da Gláucia, parentes e amigos do Rafael, vieram de longe, Mato Grosso, Estado do Paraná. Muito obrigado pela presença de todos nessa cerimônia. Uma honra para nós recebê-los aqui. Rafael Solete Martim, Gláucia Vieira Ramos Solete Martim. Meus parabéns para vocês. Deus abençoe ricamente a união de vocês. Tá? Confie no Senhor. Atente para todas as palavras que foram proferidas nessa noite. Atente bem.
guarde no coração, para que vocês sejam felizes. É uma honra receber o Rafael na nossa família, a família Vila Ramos. Eu creio que é uma honra também para o Sr. Carlos, a Sandra, receber a Gláucia da família deles. É um presente de Deus para nós. Muito bem, vamos trocar as alianças. Rafael. Marido e mulher, Deus os abençoe ricamente. Vamos fazer uma oração para convidar os pais, o noivo. Pode salvar aqui, Rafael. Sim, mudar duas. Miriam. Oremos. Eterno Deus e Pai Todo-Poderoso, nós te louvamos, Senhor, pela tua graça, louvamos a Deus pela tua santa misericórdia, pelo teu grande amor para conosco. Obrigado, Senhor, pela união do Rafael e Gláucia. Pedimos a Deus a tua bênção sobre eles. Que essa família, ó Pai, possa te representar bem aqui na terra. Ser arautos, ó Deus, do teu reino. E que tua paz possa vigorar nos corações deles. Ajuda-nos, ó Deus, como familiares, como amigos, a sermos participantes da alegria deles. E de alguma forma poder ajudá-los também nessa caminhada. Ó Deus Todo-Poderoso, sela esta união com teu selo, Senhor, até a volta de Cristo. Amém. Nós oramos, agradecemos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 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 Glória a Deus. Noivo pode beijar a noiva com moderação. Thank you.
lying, stealing sheep, and beg you from her knees, make you think she needs it this time. She'll tear a hole in you, the one you can't repay. But I still love her. Eu queria agradecer a presença de todo mundo, principalmente daqueles que vieram de tão longe para poder prestigiar esse momento de alegria nosso. Nosso desejo, agradeço a todo mundo que veio do Mato Grosso do Sul, os parentes, os amigos que vieram de Brasília, e de toda a região aqui. Eu queria deixar bem claro que eu e a Cláudia fizemos essa festa religiosa para anunciar Cristo. Eu queria anunciar o Cristo ressurreto que restaurou minha vida e pode restaurar a vida de qualquer um. Esse é o nosso maior desejo, que cada um daqui saia daqui edificado, que cada um saia daqui edificado em Cristo Jesus. Amém? O pastor Gil vai fazer uma oração para a gente. Vamos orar, agradecer ao Senhor, né? Feliz casamento, feliz vida, Rafael e a Glaucia. Vocês também vão ser vários e bênçãos usados na mão do Senhor. Agradecer também ao Senhor pelo novo casal, né? Que se inicia uma nova vida. Querido Deus, nós queremos te louvar. Nós queremos bendizer o teu santo nome. E nós temos mil razões nesse momento para te agradecer por tudo que o Senhor tem feito na vida desse casal, na vida do Rafael, na vida da Glaucia. Que o Senhor continue abençoando nessa nova etapa, nesse novo tempo, que o Senhor possa estar estendendo as suas boas mãos para conduzir em toda a sua caminhada. Abençoa também os seus pais, Senhor Deus, a vida do Rafael, dos pais, também da Glaucia. Estenda as suas mãos para a vida deles também, Senhor. E agora queremos te agradecer também por esses alimentos, consagrando diante do teu altar nesta hora. Que a tua bênção possa estar sobre cada convidado nesta noite. Por isso nós te agradecemos, no nome bendito de Jesus Cristo. Amém.
I'll shut down the city lights, I'll lie, cheat, I'll beg and bribe to make you well, to make you well. When enemies are at your door, I'll carry you away from war. If you need help, if you need help, your hope dangling by a string, I'll share in your suffering to make you well, to make you well. Give me reasons to believe that you would do the same for me, and I would do it for you. You're gone, gone, gone. When you fall like a statue, I'm gonna be there to catch you, put you on your feet, you on your feet. And if your well is empty, not a thing will prevent me. Tell me what you need, what do you need? I surrender honestly. Vocês estão firmando hoje uma aliança, não só uma aliança um com o outro, mas uma aliança com Deus. E uma aliança com Deus não pode ser quebrada. Written in these walls are the stories that I can't explain. Leave my heart open, but it stays right here empty for days. She told me in the morning she don't feel the same about us in her bones. It seems to me that when I die, these words will be written on my stone. And I'll be gone, gone tonight. Ground beneath my feet is open wide. The way that I've been holding on too tight, with nothing in between. The story of my life, I take her home. I drive all night to keep her warm. And time is frozen. The story of my life, I give her hope. I spend her love until she's broken inside. The story of my life. Written on these walls are the colors that I can't change. Leave my heart open, but it stays right here in its cage. I know that in the morning now I see us in the light upon a hill. Although I am broken, my heart is untamed still. And I'll be gone, gone tonight. The fire beneath my feet is burning bright. The way that I've been holding on so tight, with nothing in between. The story of my life, I take her home. I drive all night to keep her warm. And time is frozen. The story of my life, I give her hope. I spend her love until she's broke inside. The story of my life. And I've been waiting for this time to come around. But baby, running after you is like chasing the clouds.
story of my life. I take her home, I drive all night to keep her warm, and time is frozen. The story.